Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área e hoje estamos aqui, galera, com o Jailson, mano. Jailson boladão aqui, ó, a cara dele aí, ó. Hoje estamos com o Jailson, beleza? O Jailson, pra quem não sabe, mano, ele é um agente, entendeu? Da SWAT, ele é um policial, tipo, muito respeitado. Pra vocês verem, ele já é um pouco de mais idade, entendeu? Ele não é muito jovem. Então, por isso que ele é um pouco respeitado aí, mano, na corporação, beleza? Hoje a gente tá com o Jailson aqui. Jailson quer que vocês deixem o like no vídeo, beleza? Clique no joinha aí, mano, que vai deixar o Jailson aqui felizão, beleza? Vamos bater aí 10 mil likes aí e compartilhar, mano. Compartilhar pra geral aí. Jailson mora aqui nessa casinha aqui na frente da praia, mano. Não é tão lá mansão, mas é uma casa bem cara. Ontem teve um showzinho do MC Fiote ali, ó. Por isso que o palco ainda tá montado, entendeu? Ontem teve um showzinho ali. E hoje, mano, hoje Jailson tá indo pro seu dia de trabalho. Porque hoje a gente vai jogar aqui o GTA V como se fosse um agente da SWAT. Beleza, mano? Então Jailson já tá pegando aqui sua SUV, mano, da Mercedes, entendeu? E vamos partir na missão, mano. Vamos partir na missão. Ele foi chamado logo cedo. Ele foi chamado logo cedo porque tá acontecendo alguma coisa no interior. E a gente precisa ajudar, entendeu? A gente precisa ajudar. A SWAT precisa ajudar. Pera aí, cidadão. A SWAT precisa ajudar as pessoas do interior porque elas não têm muita força armada pra poder combater os bandidos. Entendeu? E o Jailson não sabe porque não pode ser falado pelo telefone. O pessoal da SWAT é meio assim, entendeu? FBI, essas coisas. Ele foi chamado pra chegar lá no prédio e ser informado o que que tá acontecendo. E é isso aí, mano. É isso aí. Jailson tem uma vida muito boa, mano. Jailson aqui. Todo mundo conhece Jailson. Quem não conhece Jailson? Você conhece Jailson? Coloca aqui nos comentários se você conhece Jailson, porque eu conheço Jailson, mano. Eu também. Partiu, mano. Partiu que o prédio é logo ali na frente, como vocês podem ver, mano. Ele fica ali no meio daquela área de prédios, aqueles arranha-céu ali, entendeu? Fica perto do banco ali, do Maze Bank. Vambora, vambora, vambora. Está aqui, mano, ó. Deixa eu encostar aqui. O prédio de onde o Jailson foi convocado aqui pra poder ser passado a missão. Dá licença, cidadão, dá licença que a gente tá na pressa hoje. Prédio do FBI, mano, como vocês podem ver aí. Opa! E aí, cidadão? Opa. Tudo certo aí? Boa tarde. Eu sou o Jailson, né? Vocês me chamaram aqui, eu sou agente da SWAT. E eu quero saber qual é o problema, entendeu? Que eu vim o mais rápido que eu pude. Vamos pra minha sala. Sim, senhor, vambora. Será que tem alguma coisa muito cabreira acontecendo na cidade? Porque falaram que é lá no interior, nem é aqui na cidade grande não, é no interior. E pra chamar a SWAT é porque deve ser uma coisa muito perigosa, entendeu? Temos um caso urgente mesmo. Um caso urgente? Fala pra nós qual é o caso. Tá tendo um assalto ao banco do interior e eu preciso de você. Assalto ao banco? Sim. Sabia que era alguma coisa, tipo, muito grave. E tipo assim, tem refém? Muitos reféns, muitos. Aí, ó, sabia. Não, pode deixar com a força da SWAT aí que a gente vai lá ajudar. Deve ter alguns policiais lá já, né? Você precisa de alguma negociação, alguma coisa assim, né? Ó, tem mais de 10 reféns em menos de 20. É o quê, rapaz? Tem mais de 10 reféns em menos de 20. Ah, beleza. Beleza. Então já vou logo colocar minha roupa aqui e já vou partir logo pra lá. Tem algum agente pra ir comigo? Calma, eu ia chegar nesse ponto agora. Seu parceiro tá lá te esperando. Tá onde? Lá me esperando onde? Ali naquela salinha ali, ó. Naquela salinha ali? É. Beleza. Ali perto do banheiro. Beleza. E o carro fica onde? Lá na garagem, lá embaixo. O agente vai levar você até lá. Beleza. Então eu vou entrar lá pra poder me arrumar, beleza? Valeu. Caraca, a gente tem que ir o mais rápido possível, rapaziada. A gente tem que ir o mais rápido possível, por quê? Porque tem refém. E quando... Ixi, não é aqui não. Tem refém. E quando tem refém, é uma parada meio braba, entendeu? Vamos entrar no banheiro aqui, que a gente tem que se arrumar e colocar nossa roupa aqui. Vou entrar aqui. E vamos partir logo, mano. Vamos colocar nossa roupa aqui logo. Jailson já tá aqui, ó. Tá me escutando no radinho aí? Eu tô falando que no radinho você tá me escutando aí, ô, agente. Sim, senhor. Sim, senhor? Então é isso daí, mano. Só nós dois aqui basta pra poder tentar deter aqueles bandidos lá. A gente pode estar subestimando eles, não é não, 01? Mas só que a gente pode também dar conta do negócio. A gente deu conta já em coisas piores, não foi não? É claro. E a gente já tá com a nossa arma aqui, nossa vestimenta. Vamos lá pra garagem pra gente pegar a nossa viatura. Essa aqui é a nova? É o novo camburão que eles falaram pra gente? É. SWAT ali em cima, ali, ó, escrito ali. Caraca, tá muito bonito. Esse aqui a gente então vai estrear hoje, né? Blindadão, caraca, velho. Eu adoro essas viaturas, mano. Eu adoro essas viaturas porque, aí, ó, Los Angeles, Polícia Departamento. Top demais. Isso aqui você pode sentar tiro com força aí que não entra bala nem a pau, mano. Olha isso aí. Nossa. Sabe qual que é o bom? Antibomba esse carro. Aguenta quantas bombas ele? Três bombas, né? Então a gente tem três chances, entendeu? De ficar vivo
a explosão dentro dele, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Entre aí que a gente tem que ir logo, mano. A gente tá conversando fiado demais. Aí, ó, parece que a rua tá vazia, entendeu? Parece que a rua tá vazia por causa disso daí, hein? Ninguém tá na rua, rapaz. Ninguém, ninguém. E a gente tá chegando no banco já, né? Sim. É isso aí, Zerum. É isso aí. Eu quero foco, Zerum. Parece que você tá pensando não sei em quem. Quero foco, Zerum. Aí tá um urso passando ali, ó. Quero foco, Zerum. Foco na missão, Zerum. Foco na missão. Os seus pentes de munição tá tudo certo aí, mano? Tá. Cadê, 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 cadê? Cadê o banco? Cadê o banco? É lá do lado do outro lado? É esquerda, esquerda. Direita, esquerda. Não. Estou tremendo. É, tô tremendo de nervoso. Tá tremendo de nervoso, ô, ô, Zerum? Não é assim que faz, funciona não, Zerum. Cadê? Por aqui, né, Zerum? Por aqui, né, Zerum? Na esquerda agora. Não na essa, na próxima. Esquerda? É. Ah, não, é direita, é direita. Meu Deus, Zerum! Tá pensando em quem, Zerum? Aqui, aqui, as polícias aqui, as polícias aqui, ó. As polícias aqui, ó. Para do lado da rua aqui na esquerda. Vamos chegar aqui, vamos chegar aqui, vamos parar o carro aqui no meio aqui, ó. Já tem alguns policiais aí, ó. Em ação, entendeu? Vamos descer, ó, Zerum. Desce aí. E fica apontando, Zerum. Fica apontando. Tô vendo os reféns, Zerum. Tô vendo os reféns. Fizeram um muro de refém, Zerum. A gente não pode atirar, Zerum. Fizeram um muro de refém ali, ó. São três. Tô vendo dois lá dentro lá. Tá vendo dois? Tá vendo dois? Tô vendo eles, tô encapuzado. Calma aí, ó. Pera aí, não precisa atirar. A gente tá de boa. Não precisa atirar. Cuidado com os reféns aí. Então, se vocês ficarem com esses reféns aí, vai piorar pra vocês lá na prisão, hein? Rapaz, esses caras, é aquele lance lá, Zerum, é aquele lance, aquele mesmo lance de sempre, entendeu? Os caras estão achando que vão sair dessa, Zerum. Os caras estão achando que vão sair dessa. Tô achando que é até arma de brinquedo, tô pensando em atirar no primeiro sentido. Vou atirar, É arma de brinquedo? Olha aí, ô. Para de atirar, eu tô sem arma. Cuidado. Vou chegar só até aqui na porta, beleza? Devagarzinho. Vou chegar só até na porta. Eu não quero arrumar confusão. Calma aí, só até aqui na porta aqui, ó. Libera os reféns que vai ser o seguinte. Na hora que vocês forem pegos, entendeu? Se vocês tiverem feito alguma coisa com esses reféns aqui, qualquer um desses, vocês vão pegar prisão perpétua. Então, se você liberando eles, dá pra gente conversar, arrumar um, ajudar vocês lá na hora da sentença, entendeu? Tipo 10, 15 anos, 20 anos, que um dia vocês vão sair da prisão. Agora, se vocês ficarem com esses reféns aqui, vocês vão ficar presos para sempre. Ou até morto, entendeu? Ah, vai te tomar no c***, opa. A gente tem uma ideia melhor. É o seguinte, nós vai sair daqui, tá ligado? Com dois reféns, nós vai liberar tudo, mas nós vai sair com dois. Uhum. Tá entendendo? Sim, senhor. Eu não quero ninguém atrás da gente, não. E se seguir, eu vou matar. Vocês vão sair daqui como? De carro. Vocês estão de carro? Cadê o carro de vocês? Você quer uma van? Quero. Entendi. Eita, mano, uma polícia. Cuidado aí, policial. Calma aí, não precisa dar tiro não. Já roubaram o que tinha que roubar aí? Interessa pra você, rapaz. Caraca, isso aqui vai dar merda. Beleza então. A gente vai fazer isso aí. A gente vai conversar com o negociante ali, beleza? Aí, ô 01, o negócio é o seguinte. Eles não querem liberar nem a pau. Eles querem um carro pra poder sair daqui com dois reféns. Não quer que ninguém siga eles. Vai ter que ser o plano B, entendeu? Eu vou chegar ali pra conversar de novo, vou enganar eles, vou falar que eu quero conversar de novo pra dar resposta sobre a negociação, entendeu? E você pega aquelas bombas de gás lacrimogêneo, entendeu? E joga lá no fundo pra acertar eles, entendeu? E eles vão se assustar com a bomba e na hora que eles verem já vai estar saindo fumaça e eles já vão estar tudo desmaiado. Pode ser então? Vou pegar a bomba no carro ali. Fica com a bomba, mas cuidado. Não mostra pra eles que você tá com a bomba. Se você mostrar, eles vão ficar atentos, beleza? Eu vou chegar lá pra conversar de novo. Pode crer? Não foi à toa que eu pulei em cima daquela bomba. É isso aí, você é um bichão solto mesmo. Você é o bicho sinistro, o bicho... Você sabe, né? Vamos lá, calma aí, policial. Tem a resposta já, hein? A gente vai arrumar o carro pra vocês, beleza? A gente vai arrumar o carro pra vocês. Pra minha segurança e pra segurança dos reféns, fica lá atrás, lá fazendo favor.
Boa, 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 boa. Levanta, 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 cambada de vagabundo. Levanta, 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 levanta. Levanta, levanta. Encosta ali, todo mundo ali, ó. Encosta todo mundo ali. Todo mundo lá atrás, todo mundo lá atrás, lá atrás, lá atrás. Vai, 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 vai. Ajoelha, ajoelha, ajoelha. Todo mundo aí, ajoelha. Ajoelha, você também, parceiro. Você também, você também, você aí, também. Eu vou sair, o tio. Tá, ô, seu vagabundo, seu vagabundo, eu mandei você levantar. Ajoelha aí, rapaz, ajoelha aí. Ô, 01, toma conta da prisão aí que eu vou passar o rádio ali e falar que tá tudo certo. Os reféns estão liberados, hein? Os reféns estão liberados. É, galera. O trabalho da SWAT não é brincadeira, não. Aqui tem que fazer tudo calculado, entendeu? Coisa com os mínimos detalhes, mano. E hoje a gente jogou aqui, mano, como um agente da SWAT. Viemos aqui, resolvemos, entendeu? Salvamos todos os reféns, só tem uma refém desmaiada ali porque ela inalou o gás, entendeu? Mas ela vai ficar bem, ela vai ficar bem. Então, é isso aí, mano. Se curtiu, já sabe, likezão, se inscreva aqui no canal se não for inscrito. É nóis, tamo junto e até a próxima.